Alô, boa noite. Alô, boa noite. E aí, meus queridos, como vocês estão? Como assim, meus queridos? Tem mais alguém aqui que esteja comigo na É, sala? o rapaz tá aqui na chamada, pelo menos. A não ser que ele só está de corpo, né? Eu acho que ele está só de corpo. Não vai não. Esse corno, filha da puta. Não vai fazer stream hoje? Já fiz e tive que parar. Ah, pode crer. Tive a carta mágica da minha mulher, tá ligado? Minha mulher usou a carta mágica. Não dá pra negar. Carta mágica é foda. Porra, tá vindo prova. Cadê a prova agora? Vou A passar carta. uma aqui. Peraí. Eu tô com um problema sério. Dois maus e um líder na partida. Tchau, Wilbur. Agora vamos em cima dos maus do jogo. Mas meu time não tem verdadeira moral pra isso, cara. Os caras têm dois maus na partida, velho. Eu tenho como usar o BMP duas vezes para tentar ganhar essa partida. Vamos tentar, né? Vamos tentar, Cap. Vamos tentar. Essa partida aqui tem tudo pra ser nossa. Adivinha por que tem tudo pra ser nossa? Porque eu simplesmente levei 14 caboclo na partida, velho. Ah, porra.